Sejam todos bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, Ale aqui. E hoje, galera, nesse vídeo, né, vamos reagir aqui. Na verdade, assisti ali um pouco no vídeo de um cara que, pelo amor de Deus, meus amigos, né? Vocês já devem conhecer, é um figuraço aí, né? Sistemático. O cara me faz um vídeo aqui, ó. Apenas 20 segundos de combustível restavam para Apolo 11 pousar na Lua. Como voltaram? Entenda! E dele fica aí mais de 7 minutos enchendo murcilha aí, né? E falando um monte de bobagem, o cara é complicado. Ainda em pleno século XXI, o cara acredita na NASA, velho. Acredita que o homem foi pra Lua lá em 69 com uma tecnologia inferior ao carregador aí de celular. É complicado, né? Então ele tá defendendo aqui, ó, né? Porque é o seguinte, como que eles conseguiram retornar, né? Só tinha, tipo, 20 segundos de combustível. Ele faz toda uma explicação que, no caso, a parte de cima se desacoplava e saía voando até o ônibus espacial. Caramba, galera. O cara é 100% Star Trek. Vamos dar uma olhada aqui. Vou pegar pesado, hein? Vou pegar pesado. Já se prepara aí, ó, sistemático. Se prepara aí. Se prepara que é contigo, Rojão. Vamos aqui. É, então tá defendendo isso aqui? Tá defendendo isso aqui? Caramba, hein, velho? Caramba! Eu acho que a piazada do jardim de infância faz uma nave espacial melhor, né? É, com papelão. Isso aqui o que que é? Papelão, né? Papel sulfite. uma anteninha da Sky ainda, das antigas, ali, né? Pelo amor de Deus, cara, olha o lixo disso aqui. Olha o lixo disso aqui. É isso aqui que tu tá defendendo, sistemático? Vamos ver a outra aqui. Olha ali, galera, tudo remendado com fita crepe, com durex, ali colorido, né? Puxa vida, cara, né? Eu não sei o que passa na cabeça de um cara desse pra continuar acreditando nisso aqui. Olha os caninhos bem fininhos ali, ó. Os caninhos bem fininhos de alumínio. Tá parecendo alumínio aqui, né? Pode ser até de plástico, né? Cano de PVC, né? Se não for. Se for alumínio, olha. Deram uma caprichada aí nesse lixo brabo aí. Caramba, cara. Tá de brincadeira, velho. Até vou dar mais uma olhada aqui. Vamos dar mais uma olhada aqui em todas as coisas aqui, ó. Olha isso aqui, seja honesto, seja honesto, sistemático, seja honesto. Tu acha mesmo que isso aqui foi pra Lua? Isso aqui é suportar um pouso na Lua? Vamos fazer de conta que o teu mundo Star Trek aí, né, Star Wars funciona. Isso aqui foi pra Lua. Ah, tá bom. Meu amigo, isso aqui é, não ia resistir nem na arrancada, nem não ia resistir um minuto de viagem espacial isso aqui. Olha as varetinhas ali, de alumínio, de plástico, sei lá o que é isso. Tudo remendado com fita, cara, com fita. Tudo amassado, isso aqui é papel amassado, meu amigo. Caramba, velho. A gente faz um trabalho pra despertar a galera e tu fica aí mentindo, seu capeta. Fica aí mentindo pra galera, velho. Já foi terraplanista, tu sabe que isso aqui é uma mentira, ô capeta. Tá de brincadeira, velho. Me conta pra nós aí como que esse jipinho aí, esse rover saiu de dentro dessa geringonça aí. Né? Como que esse rover apareceu aí? Né? Conta aí, conta pra nós aí. Como que o jipinho ali, o rover, saiu de dentro dessa geringonça aí? Né? Olha ali, como que ele saiu lá de dentro? Como? Hã? Conta pra nós aí. Né? Calma, fica aí que não acabou ainda, tá? Aonde que tá a marca do pneu? O jipinho saiu flutuando e pousou ali. Não tem marca de pneu aqui. Não tem marca. Tem as marcas de pegada aqui, ó, dentro do estúdio. Mas aqui não tem. E essa cartolina aí, presa ali com um paralama? Ah, dentro do estúdio ali, né? Tudo afobado, né? Vou meter ali com um papel, com uma fita e já era. Ninguém, o gado é burro, nem vão notar. Tá aí, ó. Que barbaridade, hein, velho? Olha aí, ó. Que porcaria é essa? 38 milhões. 38 milhões do bolso do contribuinte, né? Que loucura, velho, acreditar nisso, pelo amor de Deus, né? E essas cadeiras de praia que tocaram em cima do jipinho, hein?
Cadeira de praia na cara dura, velho. Os caras jogaram duas cadeiras de praia ali, ó. Né? Meteram umas fitas ali, nem parafusaram, só fazer de conta mesmo. Cadeira de praia ali, ó, em cima do chipinho. Tá vendo aqui? É isso aí que tem a cara de pau de defender, de falar que não, é verdade, foram pra lua. É verdade. Ah, mas que deu um pouquinho de vergonha na cara, velho. E esse telefone aí, ó, sistemático. Esse foi o telefone que o Nixon falou com os astronautas. Ah, tá sem delay. Sem delay. Caramba, cara. Não tem como levar a sério um cara desse, né? Pior que tava mentindo um monte de gente, esse capeta aí, né? Agora, vamos ver se tu vai saber defender mesmo numa live. Tô aqui te desafiando pra uma live, beleza? Pra uma live, só eu e tu, aqui no canal, tá? Pra uma live, até sexta-feira. Sexta-feira, vamos fazer a live sexta-feira, tá? Só eu e tu, sistemático, tá? Tu defendendo só a NASA. A gente nem vai falar de terra bolota, porque tu sabe que tu não tem condições de debater com a gente aqui sobre terra plana. Tu sabe, né? Tu sabe, leva um couro, né? Leva um couro, né? Eu vou pegar leve contigo, nem vou tocar em terra plana. Eu só quero ver se tu vai conseguir defender a NASA, velho. Só quero saber se tu vai conseguir defender a NASA, né? Só quero saber, e depois desse vídeo, eu quero ver tu fazer outros vídeos aí falando, defendendo a NASA. Eu quero ver se tu vai ter cara de pau pra isso, velho. Eu quero ver, né? Vai aí, explica aí, ó. Explica como é que eles conseguiram ligar pra lua com um telefone ridículo desse, lá em 69. Tá de brincanagem, velho, tá? É loucura demais, cara, né? Então, ó, sexta-feira às 9 horas da noite aqui no canal, tu tá desafiado pra uma live, velho. Pra uma live, só eu e tu, tá? Tu defendendo a live e eu mostrando aqui o escuro dela. Beleza? Então, fica esperto, hein? Sexta-feira às 9 horas da noite aqui no canal. Beleza? Vou pegar leve contigo. Nem vou destruir a tua bolinha giratória ao vivo, né? Destruiu. Nem tem mais nada que destruir, na verdade. Só vamos falar sobre NASA, velho. Só vamos falar sobre NASA. Beleza? Sexta-feira. Não vai arregar, hein? Não vai fugir, hein? Quero só ver tu defender ao vivo. Quero ver tu defender ao vivo a NASA. Beleza? Então toma guarda aí sexta-feira. Sexta-feira, se tu não aparecer, cara, todo mundo vai te chamar de cagão, de covarde, hein? Sexta-feira às 9 horas. Tá desafiado esse sistemático. Se fugir, vai ficar feio, hein? Pra turminha aí dos globitos.